Salve galera, beleza? Tô de volta com mais um vídeo de Granblue Fantasy Relink. Essa daqui é a parte 7 da série. Eu não sei o nome do capítulo ainda porque eu não iniciei ele, né? Eu vou falar com o Rakan ali pra iniciar. Também não sei quanto tempo vai dar esse vídeo, tá bom? Mas talvez, se eu ver que ele vai ficar 2 horas de novo, talvez eu tenha que separar, né? É, ou senão eu deixo 2 horas, mas se eu ver que vai passar muito ainda, aí eu paro, né? Não sei. É, o vídeo anterior eu tava gravando de noite, né? Por isso que talvez em algum momento minha voz deve ter saído um pouco mais baixo, peço desculpa, né? O vídeo ficou maior do que eu tava esperando, mas também porque teve um monte de boss fight seguida, né? Eu não tava esperando isso, eu pensei que ia ser só umas 2 boss fight ou uma e pronto, né? Como vinha sendo um padrão nos capítulos anteriores, né? Enfim, se vocês gostarem desse vídeo, não se esqueçam do like pra ajudar, compartilhem se possível, tá bom? Que vocês ajudam no crescimento do canal. Vamos seguindo aqui. E lembrando que eu recebi o jogo da Nuvem Brasil, né? Que eles acabaram me fornecendo uma chave do jogo pro Play 4. Obrigado a todos da Nuvem por confiar no meu trampo aqui no YouTube. Bom, vamos falar com o Rakan aqui e ver o que vai dar. Ah, nesse momento, ó, dá pra mim partir ou voltar pra cidade. Deixa eu aproveitar aqui e olhar as habilidades aqui. Não, habilidades não. Maestrias. É, cadê a protagonista? De Jeta-chan? Ah, isso. Ó, tô com 116 pontos. Deixa eu aumentar um pouco as coisas aqui. Deixa eu ver. Ataque, ataque. Isso aqui é o quê? Aumenta a chance de crítico, tá? Dano causado pelos ataques pelas costas. E ataque, tá? Beleza. Deixa eu ver de defesa. Aumentar HP, que é importante. Gambariã. Permite se recuperar mais rápido de gelo ou geladura, ok. HP mais uma vez. Reduz o efeito de força que restringe o movimento. Postura firme. Vou ver isso aqui. Inflige lentidão nos inimigos. E esse outro. Reduz o dano infligido por veneno. Tá, isso aqui é importante. Tá, eu vou melhorar de Jeta-chan. Catalina-san também. Vamos lá. Aumentar um pouco do ataque também, claro. Tá, deixa eu ver. Comparação com a Digeta. Ataque. Tá, aumentei a Digeta. Ela é a protagonista, né, gente? Se eu não aumentar ela, lascou, né? Eu preciso que ela fique forte. Ataque múltiplo que causa uma grande quantidade de atordoamento. Causa mais acertos ao atacar com Ares. Ah, legal. Qual que é o nome? Chuva de Inverno. É uma skill nova. E eu tô querendo outra skill com a Catalina já fazia um tempinho já. Então vamos lá. Vamos melhorar agora a Rosetta-san, né? Só vou melhorando os que eu tô usando na party mesmo. E até lá. Lá, ataque. Iwane. HP. Resistência a gelo. HP. Resistência a gelo. O que é isso aqui? Barreira de rosas. Cria uma barreira ao redor de uma rosa que concede corte de dano aliado ao seu raio. Ah, legal. Pera aí. Certo. Coleção não tem nada. Ok. Ah, tá. Tem coisa aqui, ó. Legal. Deixa eu ver, aumenta o poder. Catalina-san. Tá, só teve uma. E agora, a Zeta, né? Só que eu acho que a Zeta já tem tudo liberado, né? Que ela vem pra tripulação. Ah, não, ela tem bastante coisa, mas não é tudo, tá? Deixa eu melhorar. O que é isso aqui? Aumenta o número máximo de poções verdes que você pode carregar. Opa! Esse é muito importante, hein? Vou melhorar o ataque dela, que já é bem forte, né? Ou não, não tem o que melhorar no ataque? Ah, não, tem sim. Tem sim. Eu podia ter feito isso antes de gravar, né, gente? Eu esqueci, então pera aí que eu tô fazendo rapidinho aqui. Ah, efeitos bônus. Ah. É, por enquanto eu vou guardar os outros pontos ali. Eu acho que eu não preciso ficar me focando tanto assim neles, né? Eu vou usar só esses 4 aqui. Tem os outros também que eu vou melhorar depois, né? No pós-game e tudo, mas enfim. Vou só melhorar uma última vez aqui, ó. Ataque.
ataque. E mais um de defesa da Catalina, porque eu tô jogando mais com ela, né? Escudo de Esmeralda. Concede mais defesa e coração valente à Catalina. Concede ambas as vantagens ao grupo inteiro enquanto Ares é invocado. Ah, legal. Não, não. Agora não. Pronto, deixa esses 12 aí. Com minha habilidade. Deixa eu dar uma olhada aqui que eu posso colocar. Ah, tá. O meu R1 e X agora tá com o Chuva de Inverno. Beleza. Aí agora eu tenho duas, né? Eu tenho o Terras Encantadas e o Chuva de Inverno pra apelar. Digeta-chan, deixa eu ver. Com 7 cortes de dano aqui a quem lança. A quem o lança. E para os aliados próximos. Tá? Eu queria que tivesse algum outro aqui. Deixa eu ver. Destruidor de armaduras. Para o ataque e o curar todos que é contra com o quadrado. É, por enquanto tá tudo certo aqui. Vamos ver Rosetta-san. Ah, já foi automaticamente equipada a última skill. Zeta. É, Zeta não tem muito o que dizer. Bom, enfim, gente, é isso. Vamos lá.職場よ手に入れた私たちは再びグランサイファーで教団の後を追う。次の目的地はフォンダームと呼ばれる島。ダリ島からは程近いが閉鎖された危険地帯だそうだ。ローランさんの話によるとフォンダームにも星神を祀る祭壇があり教団はそこへ向かったらしい。このゼーガグランデ空域で祀られる星神聖少女たちは そのどれもが恐ろしい力を持つ。これ以上教団にルリアを利用させるわけにはいかない。こんなことルリアはきっと望んでいないから。 Sinais de Alerta, capítulo 7. Sora ou Kokuen, Shaknet no Hono no Kava. Soreva, Okina Ume no Uneri o Yokan Saseta. Kokode Watashtachiva, Hitots no Shinjit to Mukiao Kotoninar. Ush! 渓流完了だ。ここなら赤い船からも死角になってる。気取られねえうちに回り込んぞ。さっきの土手貝火柱みたいな。ありゃ。ええ、間違いない。聖少獣の強い力を確かに感じたわ。あそこに祭壇があるはずよ。となればきっとルリアもそこにいるはずだ。すぐに向かう。おっと、なんだこの揺れは。 火山の噴火が近いかもしれません。待て待て、ちょうどきついぜ。火山弾でも飛んできたら一大事じゃねえか。グランサイファーを避難させねえと。でも急がないとルリアが。それはもちろん俺だってそうしたいのは山々だが。ああ、くそ、どうすりゃいいんだ。 エクスカリオンを沈めた団長軍たちの力。彼らと協力できればおそらく。しかし船を失えばこの危険地帯に取り残されてしまう。それでは意味がない。わかりました。グランサイファーのことは僕にお任せください。離れた位置に移動させ安全を確保してから僕も向かいます。なので皆さんは先行してください。 悪いな、ローラ。頼めるか？ええ。便利屋なんですから。頼られてなんぼですよ。そうだ、リー君。ダリ島の祭壇で手に入れた触媒を見せてもらえませんか？お、どうしたんだ？
別に構わねえけど。これで使えるようになりました。ルリアちゃんに向かって掲げれば首輪のロックが解除できるはずです。それならちょっと隙がありゃなんとかなりそうだな。ありがとな、メリアの兄ちゃん。さて、では一旦離脱します。ここは危険な場所ですから無茶はしないでくださいね。こっちは心配いらねえよ。それよりグランサイファーのことを頼んだぜ、ローラ。よし、みんな急ぐぞ。皆さん、すみません。僕はリリスを。待っていてくれ、ルイよ。Tá, beleza, ele foi. E bom, gente, vocês viram que a Rosetta ela já tá desconfiando do Roland já faz um tempo já no jogo, né? Não é de agora. E ele fez alguma coisa ali no catalisador, né? Eu não faço ideia do que foi. Vou pegar aqui. Bom, ele vai afastar a nave, depois ele volta. E ele, pelo visto, conhecia a vilã, né? Falou que era a responsabilidade dele. Será que ela foi aluna dele ou ele teve alguma relação com ela? Não sei. Bom, iremos descobrir. Olha lá. É, vai ser bem triste se ele for um traidor, que nossa, ele ajudou bastante o pessoal aqui, velho. Não sei se ele ajudou desde o início só por causa dos interesses dele também, mas mesmo assim. Bom, vamos seguindo aqui. Opa, tem coisa aqui. Ah. Ah. Ah, deu? Nossa, deu tempo ainda. Que cagada, velho. Era pra mim ter ido por ali e depois pulado lá, velho. Eu mosquei, mano. Mas beleza, deu certo no fim de tudo, velho. Eu vi que tem um baú ali, aparentemente. Deixa eu ver. Isso, tem. Deixa eu pegar ali. Isso. Tem um acidente de trabalho, gente. Vocês não viram nada. Isso. Deixa eu ver a vida de todo mundo. 1000 e pouco. Deixa eu ver pelo grupo aqui. Ah, dá pra ver ali, ó. 1500, 1300, 1100, 1100 também. Eu digo 1100 resumido, né? A Rosetta é praticamente 1200. A Zeta nem tanto, né? Tenta aumentar pelo menos a vidinha da protagonista aqui mais um pouquinho. Deixa eu ver se tem como, pela defesa. Aumenta o número... Ah, isso aqui é bom. Tive que pegar isso, aumenta o número de poções, é muito importante. Rosetta já tá 1200, mas... Bom, deixa eu aumentar também, vai. Ara! Zeta. Tateto. E o último aqui. Aprimora a habilidade de... Aprimora a potência de habilidades de cura usadas por você e seus aliados. Tá, ela tem negócio também. Depois eu olho com mais atenção. Ou tem... Oh, bom, deixa eu olhar agora, vai. Já tô aqui mesmo. Tatian, vejamos. Ela não tem de cura nem nada, mas aparentemente se ela usar alguma coisa aumenta ali. Bom, foi todos os pontos agora. Opa. Uma risadinha. Aprimorar armas, deixa eu ver. Saikyo no buki o mezashite. Yamaita!
Melhorei aqui porque eu tava precisando mesmo. Custo 6 mil e pouco. Ixi. Vou pensar. Não, por enquanto não. Digita já tem aqui. Rosetta, deixa eu ver. Ah, essa aqui é bem melhor. Tá, vou demorar. Sim, também. Vou liberar o limite. Beta. Eu vou melhorar a arma do pessoal aqui, porque senão... mal vou tirar a vida, velho, dos inimigos. Tinha esquecido de fazer isso no vídeo anterior, né? Então foi bom fazer agora. Deixa eu ver, Catalina, Digeta... Ai. Bom, coloquei sem querer, agora já foi. Zeta. Selo, deixa eu ver. Bom, poder de ataque 2. Bora. Bora com a Naina. É, como esperado, tem uma besta por aqui. E tem gente lá, hein? Olha lá. Kuruna! Nani? Vamos lá. Isso aí parece vai dar trabalho, hein? Então, o que será que aconteceu pro cara tá enfrentando uma besta primordial, velho? Só vou correr por enquanto. Vai, gente, bate. Droga. Vai. Ah, filho da mãe. Ai, tô preso aqui. Vai, gente, bate.
Toma! Apertei bolinha pra conectar, me perdi na câmera. O cara não quer falar, velho. Pera aí, gente, o negócio tá difícil aqui. Isso! Espera ele bater. Aí. Meu Deus! Isso! Toma! Pode não, meu amigo, volta! Trégua temporária. Vamos lá. Magma no nami o ryōdan shita. Kekkateki ni wa tasukatta ga yappari tondemo nei yarou da na. Ai. Ima de mo ikeru wa. E agora vai. Otoko. Are hodo shin ni sematte tatakau to. Tomo ni ruri o. Muge mo yo. Ano yarou ga sukui dashite mo また連れて行かれたんじゃ元も子もないぜ。だな、出し抜かれるわけにはいかねえ。あそこで行き止まりのようね。マッサ接近戦に持ち込みましょう。気をつけろ、余波が来る。いっそバラ追い詰めたぜ、この野郎。グリアは返してもらうからな。グリア、もう少しの辛抱だ。どういうつもりだ。何が起きている。お前たちには関係ないと言ったはずだ。てめえな。止めき。終わらせる。これはどう。覚悟しろ。Meu Deus, fica com esse braço parado, meu amigo.Pronto, não vamos sentir nada. E a câmera travou, não consegui me mexer. Pera aí, deixa eu bater com outra mão. Quero que ele venha pra cá, velho. Isso.ルリアちゃんから発せられているのか。これはルリアちゃんの防衛本能。攻撃が全然通じない。このままじゃ手も足も出ないわ。イフラつかさどる星よ、なんという剣術の力だ。なんとなく分かってきた。この力があれば、あなたたちがルリアちゃんを連れて祭壇を巡る際、イフをつかさどる聖少女の力の特性で逆にルリアちゃんが取り込まれてしまう。ことのあらましとしてはそんなところかしら。ごま。ならそこだ。やっぱり触媒をルリアに直接使うしかねえぜ。そうだな、ビーカン。私たちが月を作り出す。約束するか。クラウがいい。どこに。Ficando meio longe, né? Que eu não quero tomar um soco dele, velho.Stop it!
braço. Vou bater no corpo mesmo, vai. É, não dá. Meu Deus, ele foi levado. Recuperar aqui. Pulando? É, pulando. Beleza. あなたたちとしてもルリアちゃんは救出した、そういうことでいいわね。ああ、そしてこいつを倒すにしてもお前たちだけでも骨が折れるだろう。双方の利益と目的が合致しているからこその。あ、パラチング、バイ。そういうわけか。かばわないな、団長。まずはこの聖書銃を沈めよう。Oh, meu Deus, para de fugir, mano. Fica aqui, velho. Isso. Bate. Ali não tem como, é só nos braços mesmo. De novo, velho. Esse ataque vai funcionar. Esse ataque vai funcionar. Toma aqui. É, o jeito é bater nas mãos mesmo, não tem o que fazer, velho. Isso. Eu não tenho o negócio ainda. Catalina-san? Nossa! Zeta! Isso! Descer uma surra! Ei, meu amigo, corre não, volta aqui. Nossa! Meu Deus, ainda bem que eu saí dali. Meu Deus, nossa, tô vendo nada.
Nossa, ele vai ativar o modo Berserker dele ainda, velho. Quebra! Mira na mão, filha. Oh, meu Deus, viu? Isso. Ah, vai aqui mesmo, então. Não. Curei sem querer, velho. Pronto. Invulnerabilidade. Por alguns segundos. É o overdrive dele. Ih, ferrou. Meu Deus, vou sair daqui. Ele tá atacando lava em tudo, não tenho pra onde ir, velho. Pera aí. Isso. Não bate nas costas, vai. Vamos, gente, se cura aí que a coisa está feia, vai. Não! Entendi. Entendi. Ah, defendido de novo, mas não deu. Eita! Isso! Isso! Bate! Quase. Cadê ele? Meu Deus, corre! Vulnerabilidade. Vai, gente, quebra, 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 quebra! Contou quase com o especial, mas... Cara, ele trocou de lugar bem na hora ruim, velho. Isso, conseguimos. Os bots é muito esperto nesse jogo, velho. O que eu adorei nesse jogo, gente, é a inteligência artificial, viu? Eles sabem o que fazem, velho. Eu só acho que ainda devia ter uma... como dar ordem de se curar, né? Eu acho que isso é extremamente importante, velho. Quero ver agora. Mais uma vez. Não!
隊はもう一度行くぞ。冷静に行くぞ。この前ぶん殴られた分はチャラにしてやる。あと少しで。だが油断は禁物だ。ここからは団長も特に警戒を。君が通れば。ロゼタさん、どういうこと？命のリンクじゃ。団長さんとルリアさんが命を共有しているの。命。ひらめけ！バーストゲイル！体勢が崩れた。一気に叩き込む。ユスブレイキ？母は命のリンクについて知っていたんだ。だからお前を殺すだと。では、ルリアの本当の幸せは？迷っているのか。仕切り直しか。だが確実にダメージを蓄積しているはず。この力があれば。Não vou usar cura ainda, não vou. Segurar um pouco.E aí? Ai! Meu Deus, saí bem na hora. Agora eu vou curar. As skills estão carregando bem mais rápido, velho. Que maravilha, viu? Isso quebrou.あっちも消耗しているのは確かなんだ。ここまで来たんだ。倒れるわけにはいかない。マイル。ほら、たてのコープメモバイ。Ele vai pegar overdrive de novo, velho. Ah, que droga!O que eu curto muito é a interação dos personagens também. No meio da boss fight tensa assim, velho. Ai! Invencibilidade? Não vai dar tempo de eu correr? Nossa, a habilidade dela não defende. Eu jurava que ia defender, velho. Agora já foi, mano. Rosetta-san, por favor. Alguém?A invulnerabilidade não defende o super golpe, velho. Eu não sabia. Isso, obrigado. Obrigado todo mundo. Sou feliz agora. Fui burro. A música que tá tocando é a do trailer lá. Legal, velho. Cura... Ai, meu Deus do céu, eu curei, mas não adiantou nada, peraí. Levantem aí quem caiu, isso. Quebrou. Isso, todo mundo.A Talina-san? Zeta? Todo mundo.
ひらめけバーストゲイル。あ、リザードだろ、絶対ね。Tira a mira aqui pra não ficar atrapalhando, velho. Ah, gente, bate, bate, bate. A capitã tá parada, por quê, velho? Bate também. Quase. Meu Deus! Bom, tomei só desse lado, menos mal. Meu Deus! Que? Tô batendo o corpo mesmo, viu? Vai. Catalina! Isso! Pronto! なんと哀れで惨めなのか。今のあなたたちはまさに空虚な舞台に舞う哀れな傀儡。それを操る意図は巫女との絆、ちっぽけな希望に他なりません。ですがあなたたちが抱く希望もまとめて私が救済しましょう。すぐに理解することは難しいでしょう。抗わず受け入れなさい。抗わず受け入れるのです。教団の長、ah, eu não tava esperando essa. Meu Deus. ここで決着をつければ決着。これは争うつもりはありません。あなたたちに救済の安らぎをもたらしたい。Vem cá. Mano, ela não tem nem nível, cara. Eles vão levar um pau de novo aqui, velho. Nossa, tô caído, não consigo levantar. Meu Deus!
そろそろ次の章へと進みましょうか。ヒール。いっそ。これはどう？あれで。おめでとうせよ。試練の果て。解放する。いよいよ門が開かれた。我が計画。依然滞りなく。これは。いっそ。何をするつもりだ。いけない。このままじゃ。モス。meu Deus。なぜ救済を拒むのです。最良の道であるのは疑いようがないのに。あくまで。同意しないと。巫女のことを思えば、本来あなたを傷つけたくなどありません。ですからどうか見届けてください。釈然たる私の救済を。返す。これはもともと私たちのものです。なぜあなたたちがこれを扱えたのかはいささか疑問ですが、まあ今となってはどうでもいいこと。これほどの聖書があれば今度こそ。頑丈に作ってくれたみたいね。私の力でも外せそうにないわ。ちくしょう、ここまで来て手詰まりだってのかよ。まだ手は残されています。Ele esconde poder, gente. Ele esconde poder. O cara é forte, mano. Borukan Bora made Lilith no teni ochite shimaimashita. Mou yuyu wa arimasen. Dou ka kyouryoku shite moraemasen ka? Kono sora o sukuu ni wa minasan no chikara ga hitsuyou nan desu. Lora, omae nani ka kangae ga aru nda na? Oshiete kure. Omae san ga shitte rukoto wo yo. Ee.もちろん。ですが、皆さんの手当ても必要ですし、一旦船へ戻りましょう。そこで、すべてをお話しします。Bom, fale com Roland.Tá, eu vou. Eu, tá, o vídeo não tá nem uma hora, mas vai chegar já. Pelo menos não foi duas horas igual o outro nesse capítulo aqui. Eu vou falar com ele aqui. Já tá no Zé, Loran. Wakarimashita. Deva, mazu, kore o mite kudasai. こいつは確かテンペールのフラカン。ここまでリリスは各地に眠る聖鐘獣の封印を解き、聖鐘の力を集めてきました。そしてその力を回収するための器としてルリアちゃんを利用しています。リリスの狙いは近畿の大聖鐘獣アンラマインを復活させ、星の世界へ帰ること。大量に集められた聖鐘はその聖鐘獣を起動させるために利用するつもりなのでしょう。
で、そいつが大層なクセモンってわけか。アンナマユは門を司る聖少獣。どんなに離れた場所でもゲートでつなぎ移動可能にする力を秘めています。その力を使えば理論上は星の世界へ渡ることも可能です。それだけ聞くと便利な力って感じで危ない感じはしないけど。移動だけならば。問題はそのゲートを生み出す過程にあります。ゲートはつなぐ空間の距離に比例して生成に必要なエネルギーが増大します。例えば星の世界へのゲートを開くとなると。距離がどうこうっていう次元じゃないわね。星の世界は空とは異なる世界だもの。ってことはつまり。はい。規格外のエネルギーを消費します。そうした莫大な力が一瞬で働けば何が起こるか。少なくともゲート生成の余波でゼーガグランデ全域は跡形もなく破壊されてしまうでしょう。いえ、あるいはこの空の世界の大半が消し飛ぶかも。なんだって。今から約15年前の話です。アンラマイを復活させたリリスは星の世界へのゲートを開こうと試みました。幸い何らかの要因で失敗したようですが、それでもいくつかの島は人が住めない土地になり果ててしまいました。生き残った人たちは今でも拭えないトラウマを抱え苦しみながら暮らしています。そんな。そして今リリスは力ある聖少獣4体分の聖書を使い、今度こそ星の世界へのゲートを開こうとしています。その余波の破壊力たるや計り知れない規模になるのは明白。あのような残酷な出来事は二度と繰り返してはなりません。ちょっといいかしら。彼女リリスは星の民なのね。あの異様な力と星の世界への固執、そう結びつけるには十分よ。星の民、かつてこの空を支配した者たち。É, plot envolvendo a vilã gasosa aí, velho. Lilith. É a pastora misteriosa que ela chama de Os Peregrinos de Avia. Nada vai impedi-lo de chegar a Estalúcia e trazer a salvação para os céus. Aí tá aqui onde é que eu tava. Outro personagem que dava pra recrutar. Sobre os trancamentos ali no pescoço da Líria. Espaço Celeste de Zega Grande. Tempiro. Eu passei já. その通りです。そう、それでそれを知っているあなたは。なんだと。少し前から違和感はあったが、あなたはこの空域の常識の輪から少し外れている部分があった。マジかよ、星の民の生き残りだったのか。すまねえ、どうしても警戒しちまってな。あれは教団のラプトル。おいおい、追ってきたってのかよ。仮に脱出に気づかれていたとしても早すぎます。よりにもよってこんな時に鉢合わせすると。考えるな、後だ。とにかく迎え撃つぞ。Ah, mais um pouquinho de ação antes de acabar o vídeo, bora! Isso! どうやら遭遇戦のようだ。彼らの進路に私たちがぶつかったんだ。受けてみよ。この力があれば。ちょ、合わせて。追撃する。おま。これは私たちの力だよ。
僕も同感ですよ。当たり前でしょ。確かにな。覚悟しろ。覚悟。戦闘時の細かな承認は不要だ。イムシ粛清はイリス様の勅命である。まさか。そういうことですか。この航路で遭遇したということは、やはり彼らの目的地も。どういうことだ。何か心当たりがあるのか。一応の検討は、とにかく今は彼らの撃退を。スピルジュニーズよ。Peraí, velho, esses malucos estão tirando, velho. Quero ver agora. Tome! Vem cá. してくれそうにはありませんね。それにしてもこのオーラに強く、さすがは星の民ってとこか。みんなを守る。パランテ癒しの声。受けてみろ。受けてみろ。そこだ。そこだ。今だよ。突破します。私が行く。さすがね。どうも、ボーザーのスモークソンフラコね。ええ、次は行きました。結構頑張るのね。その身に刻め。せいや、受けてみろ。あとは任せます。アタックコネクタード。了解。分かったわ。僕に任せてください。今です。逃します。プロンプパッシング。今ので最後のようだな。どうやら教団はすでに動き始めたようです。急がなければ。ねえ待って、ローランさんは。Ó, pra quem quiser saber o que que é um astral aí, ó, deixa aí pra se, caso vocês queiram ler, tá? Só pausar o vídeo aí. 本当に星の民なの？星の民といえば、これまでロキや三日星という者たちと出会ったことがあるが、いずれも。なんというか特異だった。その点からすると貴殿は随分性質が異なるようだ。ああ、便利屋なんてやって空の世界に溶け込んでたしよ。それにローランドのがフォルカやテンペールの人々を守ろうとする姿に偽りはなかった。かつても僕はこの空の人々はあまりにもか弱い存在だと思っていました。ですが、遠い昔、この世界でできた最初の友が僕に教えてくれたのです。支え合い、信頼し合う強い思いの力があるからこそ苦難を乗り越え成長できるのだと。僕にとってフォルカはもう一つの故郷。そこに住むみんなは僕の大事な家族も当然。僕は彼らと同じ時間は歩めません。しかし叶うならいつまでも彼らと共に過ごしたい。せめて幸せであってほしい。ですから星の民一人の都合によって彼らを空の島々を失うなんてことはあってはならない。たとえ差し違えてでも僕はリリスを止めなくてはいけないんです。気持ちは十分分かったぜ。空の世界を大事にしたいってな。じゃあ一緒に戦おうぜ。星の民にもいろいろいるもんね。空の民同士だってみんながみんな仲間ってこともないし。星少女ですらそうであるようにね。くせえ話だが、そういうのは嫌いじゃねえ。皆さん今まで黙っていてすみません。僕がただ臆病だったんです。星の民という正体を知られればこれまでのようには接してもらえないんじゃないかと。頼りにしてます。団長君。
ありがとうございます。決まりだな。ああ、ローランド殿と共にリリスを止め、そして今度こそルリアを取り戻す。アンラマイエの本体はシードホルム城の地下にある祭壇にあります。シードホルム、あのでかい都市だな。ええ、遥か昔のことですが、僕がこの手であそこに封印しました。でも15年前にリリスに見つかっちゃったのよね。だったらその封印も。はい、お察しの通りです。解かれてしまいました。その時にリリスはアンラマイの力を使い果たし、本体は回収できなかったようで、祭壇のどこかにはあるのですが、ゲートを開く力で隠されてしまったようなのです。なるほどな。お前さんがあの時シードホルムに残ったのはそいつを探ってたってわけか。残念ながら見つけることはできませんでした。ですがリリスが本体にアクセスする瞬間をつけば逆探知できるはず。幸い僕とリリスの力は互角、君たちと力を合わせて挑めばきっと勝機はあります。すでに教団は城へ迫っています。あまり猶予はありません。町で準備を整え、すぐに向かいましょう。この空を救うために。É, gente. Verdade sobre o Roland. Ele tava escondendo poder mesmo, né? Ele não é uma pessoa normal, como foi falado aí. Ele é um astral. Igual a vilã gasosa. Espera, deixa eu pegar as coisas aqui. Eu sempre pego as moedas aqui. Deixa eu ver aqui. Vou falar com o Rakan agora, né? Deixa eu ver. Você quer partir? Bom, a partir do momento acho que eu colocar em partir, vai iniciar o capítulo, né? E minha ideia não é iniciar o capítulo agora, né? Deixa eu ver. Bom, se iniciar, eu posso parar ali de gravar logo no início. Não, acho que não tem problema. Eu acho, né? Deixa eu ver. Quer partir? Sim. Zuiven to ogoto ni natte kiyagatta na. Tonikaku, Shido Holm ni modoru zo. Sora no sekai ni sumau hitobito ni shiyawase de atte hoshii. Koko made tabi o tomo ni shite kita Roland san no subete ga sono kotoba ga shinjitsu de aru koto o shoumei shite ita. Kyoudan no osa de aru Lilith mo mata hoshi no tami de Roland san to donna innen ga atta no ka wa wakaranai.だけど私たちはこの空を守りたい。空の世界を破壊する星の世界へのゲートは絶対に開かせたりしない。Capítulo 8: Reconectar. Abia Kyoudan no Kyouki wa tsui ni chokusetsu kougeki という katachi de Seed Holm wo yaki tsutsu atta. Watashi to Lulia no unmei wo sora no yukusei wo kaketa tatakai ni naru. Sono kakugo wo idaki watashi tachi wa kato ni oritatta. Koria nanda ka taihen na koto ni natte nei ka? Jōkyō wo haaku shi tsutsu isogimashou.敵の狙いが城であることは確かですから。この先は激しい戦いになりそうね。準備を怠らないようにしましょう。Beleza, preparem-se de acordo. Tem como descer ali para ir pro objetivo, né? Deixa eu ver uma coisa se tem como voltar. Ah, Grand Cipher. Vou voltar ali primeiro, gente. E bom, vou salvar aqui na Grand Cipher, né?
Aí eu continuo a partir do próximo vídeo. Você pode treinar interagindo com o Sr. Barril no convés da Grande Cyber. Quando quiser voltar para uma cidade, é só interagir com o leme da aeronave. Tá. Vou pegar aqui. Pronto. Galera, é isso. Eu vou terminando o vídeo por aqui, tá bom? Aí no próximo vídeo eu continuo aqui o capítulo 8, Reconectar. Beleza? E vamos ver o que vai rolar, né? Provavelmente o pau vai comer solto também. Tô perto do fim do jogo. E agradeço a todos que estiveram assistindo e que chegaram aí no canal e estão conhecendo meu conteúdo, tá bom, gente? Valeu, até a próxima aí. Tchau, tchau.